galera do canal JPP Cardoso. Hoje estou com mais um vídeo aqui para vocês. Galera, hoje estou aqui para mostrar para vocês como trocar o barulhinho do teclado do seu celular, galera. Tipo aqui assim, ó. A gente vai entrar no YouTube e vai aqui, ó. Vai ficar esse barulhinho, ó, galera. Então, você vai ter que instalar um aplicativo. Vocês vão vir na Play Store, vai pesquisar assim, teclado Go. Isso. Aí não vai baixar esse primeiro, galera. Vocês vão vir e vai encontrar esse aqui, ó. Esse aqui. Aí você vai instalar ele. Você vai abrir ele. Galera. Aí vai fechar o anúncio. E vai aparecer aqui assim. Aí você vai em som. E vai aparecer, ó. Tem esse, ó. Que é o padrão normal. Tem esse que eu gosto de usar também. Tem esse. Tem outro aqui também, ó, galera. Tem esse. Vou aumentar o som aqui. Viu, galera? Ó, tá vendo? Eu gosto de usar esse. E é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo e falou!